Estátuas e cofres e paredes pintadas, ninguém sabe o que aconteceu. Ela se jogou da janela do quinto andar. Nada é fácil de entender. Dorme agora. É só o vento lá fora. Oi pessoal, mais uma vez aqui Jaziel Calisto, seu terapeuta e professor de skate online. Tô aqui no Canedo hoje, Morada do Morro, e vou testar essa máquina que eu montei ontem, né? O meu skate old school. E algumas pessoas já me disseram que esse skate aqui é o famoso cruiser. As coisas vão mudando, né, cara? Então assim, você tem que estar atualizado. E eu não estava. Então o old school, esse shape aqui também é chamado de cruiser. E esse truque aqui, ó, que eu falei, né, que é um standard, não leva assinatura de um skatista profissional, na verdade já me informaram aí, já me avisaram nos comentários, é que esse truque tem esse T aqui, ó, porque é Tropicalientes. Na verdade é um grupo de skatistas profissionais, né, não é apenas um skatista, mas é um grupo de skatistas. Então esse truque, sim, ele leva aí, né, uma assinatura, leva a marca de um grupo aí de skatistas profissionais. Quem sabe eu até consiga voltar um 36 flip nesse skate aqui, né? Todo skate que eu pego diferente, né, que tem alguma dificuldade, eu quero tentar voltar o 36 flip. Bom, vou apertar aqui o eixo, e quando você compra um truque novo, ele vem bem solto. Vamos ver? Aí, agora sim. Your storm. I've been lost in the woods since the day I was born. I'd have pushed you aside, but your body was warm and your hands were open. I've been guilty of kindness and love. I've been knocked on the ground when your push came to shove. But the scars on my body are withered and knotty, and they left me broken. Tumba é aquele que você não espera. Bati a costela no cotovelo e dá uma desanimada. Perdi até um pouco o ar. Mas vou tentar aqui. Vamos lá. Cair quando você não está esperando é a pior coisa que tem. Você não consegue se preparar para amortecer a queda. Eu levei uma queda ali, cara. E bati o cotovelo aqui, ó, no rumo da costela. A gente pensa que a costela é só pra enfeitar. Não é não, cara. Esse tanto de costela que você tem aí, ó, proteger os órgãos internos. Depois dessa queda aqui, cara, fiquei pensando nos caras que caem de skate em corrimão, cai de costela, ou cai de uma altura gigantesca, sabe, batendo ali a lateral. A gente não tem noção do tanto que dói, cara. Porque essa queda que eu levei ali, ó, fiquei sem ar, cara. Tô tremendo até agora. Não sei nem se eu vou conseguir dar um rolê aqui. Porque agora é hora de tentar mandar algumas coisinhas de solo com esse skate aqui, né? Quero tentar o 36 flip nesse shape aqui, nesse skate. Old school shark skateboard. Said I'm stumbling past like a trembling mouse on the lawn. So Valerie, you do what you gotta do, be gone.
skin and it grows like a chasm and swallows me in. And I run like a coward, but I'm overpowered and falling slowly. All the horses and all of the land, they heave and they pull just as hard as they can, but they fumble and waver and sink in the sand as I drift away. Quero deixar você com mais um alimento para o pensamento. C.S. Lewis, Surpreendido pela Alegria, capítulo 1. É uma citação que ele usa aqui, essa fala não é do C.S. Lewis, é de um tal de Milton, e diz o seguinte: feliz, mas de tão feliz, vulnerável. Então é isso, eu vou ficando por aqui. Um grande abraço para você e até o próximo vídeo. Tchau.